Tudo bem, meus amigos? Estou aqui levando uns pintinhos para entrega. Canelinha preta. O meu amigo Admar, de Macaé, está vindo buscar. Três criancinhas. Canelinha preta. Bom. Já com empenamentozinho. Duas fêmeas e um machinho para ele começar essa criação aí dessa raça tão bacana, produzida pelo Brasil aqui na Embrapa, né? Bem resistente, bom de ovos, uma casca bacana também. Ainda tem alguns pintinhos para venda, quem for da região quiser adquirir, entre em contato comigo. Assim começa o nosso dia, além de já ter começado a tratar, né? Então vamos Olá, lá, vamos que vamos. amigos, tudo bem? Aqui quem fala com vocês é a Natália de Uma Roça no Meu Coração. Vocês viram aí o vídeo, né, xerife? Fala oi, pessoal, xerifão, que não acaba essa muda nunca, né, meu filho? Estamos aqui hoje para falar das Embrapas 051. A queridinha de muitos, né? Desejada por vários. Vou falar para vocês aí sobre o início da postura desse lote, nas coisas que aconteceram e as coisas que eu acredito que vai acontecer em breve, né? Aqui, como vocês viram na foto, tá o primeiro ovinho de uma delas. Começou essa semana, né, essa quinzena aí, depois do dia 10 de novembro, a postura. Foi, princesa? Foi seu? Não? É dela? Então tá, de novembro, né? Elas são de abril, 2 de abril. Desculpa aí a barulhada, porque todo mundo vai querer conversar aí com vocês. Dia 2 de abril. E demorou um pouco, né? Porque a gente fica ansioso. E eu errei algumas coisas no manejo, que é o que eu costumo dizer pra vocês aí. Quando eu comprei elas, eu deixei junto com os caipirão, que são essas aqui, ó, que é a falsa rodia. Essa aqui é a falsa rodia, não sei se vocês conseguem ver, vou abrir aqui. Essa aí é a falsa rodia. Vai pra lá, vai. Olha o tamanho, da mesma idade, né? São galinhas de dupla aptidão, onde muitos falam que não tem problema, mas tem problema sim, colocar junto. Caipirão come muito, e isso deixou o meu lote da Embrapa atrasado. Praticamente 50% das minhas Embrapas vão atrasar a postura desse lote, sendo que eu perdi mais de 20, né, das 100 que eu comprei. Perdi alguns caipirão também. Eram 150, né? 100 Embrapa e 50 caipirão. Vou deixar para vocês aqui a playlist da fase inicial dela. Você vê que coisa linda, chegaram com um dia. Né, xerifão? Deixa elas tomar sol, xerife. Chegaram com um dia e estão comigo até hoje. Como eu falei, as perdas foram devido a competição por alimento, né? O caipirão come demais. E por mais que a gente deixasse a comida à vontade, o caipirão não deixa elas chegarem no coxo para comer. E uma coisa que eu sempre falo, comida à vontade não resolve. Eu não sabia na época, eu trabalhava fora, deixava aí os comedores lotados de comida para elas comerem à vontade. No final das contas, quem comia à vontade era o caipirão, que hoje tá com uma baixa produtividade, né? Porque ela engordou demais. Tô vendendo para abate e abatidas, né? Ou vivas para quem queira comer. Põe assim os ovinhos, mas de 10 galinhas, 3 ovos não é uma produtividade, né? Como eu já expliquei para vocês, também vou deixar aí o vídeo sobre produtividade. Elas gostam de dançar. Tenho aqui o outro lote, né? De Embrapa mais antigo, que é onde eu tiro os ovinhos para venda, para poder tirar na chocadeira. Porém, esses aqui são para consumo, né? Porque ali tem umas 50 Embrapa para esse galo, que é um galo mestiço. Ele tá ali só para poder fazer presença com as Embrapas, né? Porque eu gosto de deixar galo com galinha. Igual aqui vocês estão vendo aqui o nosso negão, que eu vou fazer umas mudanças aí, vou botar ele com canela preta. Ele não é um gigante negro, foi comprado como se fosse, mas vocês podem ver que ele tem uns rajados vermelhos, né?
Isso estraga a raça. Mas é um garoto muito bonito, canela preta. E eu vou fazer uma mudança com eles, né? Nosso criatório está em mudança de informações, de rumo. Disponibiliza aí 19 caipirão fêmea para venda. Quem quiser entrar em contato comigo, na descrição tem o grupo do WhatsApp, tem meu número no grupo. Pode falar direto comigo. Quem for da região dos lagos aqui, né? No caso, moro em Rio das Ostras. Hoje a gente tem pintinhos à venda também, de canela preta, grissendre, embrapa com caipira. Temos também alguns canela preta e carijó. Todos os filhos da casa, na formação que vocês já conhecem aqui. Olha a menina canela preta aí. Né, linda? Canela preta com prata e eu tenho canela preta com dourado também. Temos aqui as sedosas que ainda não acertamos. Vai pra lá, porque esse aqui adora me atacar. Então, o que eu tenho pra falar pra vocês é o seguinte. Vamos ter paciência, né? Foi uma ansiedade aí, passou alguns dias, né? Porque a gente acha assim, fez 5 meses, no dia 2 de setembro, a galinha dia 2 tem que começar a botar ovo. Não é assim que funciona, né? Desde o dia 10... Se eu não me engano, elas começaram a postura 10 de novembro. E aqui hoje eu colhi 6 ovos dela, né? Então você pode ver que começa pingando os ovos, né? Colocando aos poucos. Aqui vocês podem ver que elas não estão um lote uniforme, né? Algumas estão mais gordas, também atrapalha um pouco. A Embrapa não é uma galinha de peso. Essa aqui deve estar com mais de 2,5 kg. Então elas estão numa dieta aí de comida necessária, né, 100 gramas a 110 gramas para cada uma. Tanto que elas comem, o coxo está lá zerado, né, não fica nessa coisa de comer toda hora. Não ficam com fome, você pode ver que está todo mundo com o papinho cheio, todo mundo tranquilo, não tem ninguém pulando em mim pedindo comida, né, naquela agonia toda. Estão aí ciscando. É, todo dia eu solto elas pela manhã ou pela tarde, né? Hoje foi pela tarde, porque de manhã eu tive que fazer uma entrega. E então me atrasei um pouquinho para poder fazer a soltura delas, que eu só solto quando eu tô em casa para poder vigiar. Porque elas são danadas, elas sobem aqui, isso aqui é uma cisterna de chuva, aí sobe aqui no, em cima do galinheiro, se deixar elas vão para casa do vizinho, né? Então... Sabe que é vizinho, né? A gente não pode dar mole. E também predadores como gato e gavião, outras coisas assim. Para quem tem dúvida em adquirir, compre direto do incubatório, né? Compre de ou de granjas conceituadas, informadas. Essas aqui vieram de granja. Não são formadas na minha casa. As que são formadas na minha casa eu só vendo como caipira, né? Então quem compra já sabe. Eu tenho ali os Rhodesland Red, que são frangos, né? Que eu pretendo colocar com essas meninas aqui. Então, tô aqui tomando banho de água. Vou tirar Daniel, né, Daniel? Daniel é um gato lindo. Vou colocar com essas embrapas aqui. Essas... Algum desses Rhodesland aqui, eu vou ver se consigo mostrar pra vocês sem que eles saiam, porque eles adoram crescer. Aí os garotos Rhodesland Red. Acredito que sejam todos machos, né? Muita gente de cauda vermelha. Muita gente com carinha de briga. Né, meninão? Acredito que a partir desse mês eles vão criar corpo. Pelo momento eles só cresceram. Mas a cor tá bem bonita. Né? Ainda não sei se eu vou disponibilizar algum para venda. Vamos montar o plantel aí, depois a gente vai vendo. Então acredito que um Roger com a Embrapa vai ficar bem. Para de bater no neném. Então aí estão as caipirão para venda. Aí estão as meninas famosas. O que é esse rima? As meninas famosas, esperadas, né, para esse momento. Vamos acompanhar aí o rendimento delas. Eu acredito que seja dentro do tão esperado, né, 300 ovos no ciclo.
Como elas estão iniciando a postura, vão ficar comigo aí pelo menos mais um ano e meio. Eu tenho nessa baia aqui uma que já está comigo mais de um ano e meio. E ela continua pondo ovos. É, ao contrário do que muitas pessoas acham que o ovo é vermelho, muito vermelho. Eu acho uma cor bem bacana, bonitinha, né? Vou colocar aqui para vocês também a cartela de ovos só dela para vocês verem. Depois a gente vai conversar aí sobre caipira, o que vocês esperam de uma galinha caipira, de ovos e tal. E muitas pessoas compram a Embrapa, depois não conseguem vender os ovos, porque as pessoas não aceitam a coloração. Olha que bonita que tá ela mais velha, ó. Né, Priscila? Porém, antes de comprar qualquer raça, independente de ornamental ou postura, pesquise a saída, né? Pesquise o que realmente vai ter na sua cidade, o que vai ter procura. Eu espero que todos tenham sucesso na criação de vocês. Espero que não desistam, não parem. Se for o caso, assim como eu vou fazer, diminuam a criação, né? Foco no necessário. Essas caipirão já era para ter vendido, eu comprei para poder vender como abate, mas fiquei com pena, porque quando eu comecei a bater tinha ovos, né? Mas assim, a gente não tem que ter pena, porque o milho e a soja e as outras coisas que a gente tem que comprar, né, bonito do papai? Né, bonito? Ah, o milho e a soja que a gente tem que comprar, não espera, né? Então, graças a Deus. Hoje é dia 15, dia 16, né? Segunda, vocês vão ver esse vídeo aí no dia 17. A alimentação delas já foi comprada, já foi paga por elas mesmas. E daqui pra frente é só melhoras e só vitória. Assim como eu desejo pra vocês também, tá bom? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo breve, né? Fiquem com Deus, vou deixar as meninas aí pastarem mais um pouco. Vou lavar a roupa, vou cuidar das minhas coisas. E até o próximo vídeo, tá bom? Dá o tchau, Brapa. Dá o tchau, Brapa. Dá tchau. Tchau, tchau. Fique com Deus.